Atividade tirolesa, condução sonora. Utilizei garrafas PET, também as fitinhas coloridas. Também coloquei dentro da garrafa PET arroz, feijão. E aí o objetivo é essa criança ir conduzindo, levando para o outro lado. Então estimulamos as habilidades de destreza manuais, a parte de coordenação motora ampla, então esse deslocamento da criança, a sequência dos exercícios, então ele vai levar um para depois pegar o outro objeto. Embaixo, veja, tem todo esse planejamento motor, trabalha a parte da atenção, imitação e organização espacial.